Tá aí, pessoal, caixinha pronta, instalada aqui na sala. Caixinha feita aí com porta de guarda-roupa, twitterzinho aí comprado na internet, alto-falantezinho pequeno aí tirado de home theater, esses alto-falantes prateados aí tirado de um aparelho de som antigo, pintado aí no spray, plaquinha Bluetooth ali, conectado aí no Amazon Fire TV via Bluetooth. Então, vídeo aí está na TV com todos os recursos aí do Fire TV, e o som controla no controle remoto aqui da Amazon mesmo. Dá um volume bem interessante. Então, pessoal, vou deixar aí com vocês algumas imagens do processo de montagem da caixa de som, da fabricação, né, feita aí com as portas do roupeiro. Umas partes aí deu pra ver que arrancou uns pedaços, né, da madeira devido à má qualidade, mas para ser uma caixa de som improvisada eu achei que ficou muito bom. Dúvidas aí que o pessoal que tiver a respeito do projeto é só deixar aí nos comentários, beleza? Não esqueçam aí de se inscrever aí no canal. Futuramente eu vou estar fazendo mais projetos, talvez até mesmo refazendo esse, né, com uma madeira de melhor qualidade. Então se curtam, compartilhem, se inscrevam e até a próxima.